Olha isso, galera. A galera conseguiu mesmo. Galera, conseguiu fazer o Game Boy aqui no GTA V. No caso é o mapa, né? Tem ele ali, ó. Ó que estrutura elegante. Ô, Priscila, acelera, cara. A gente não quer ver né, a estrutura só. Corre aí. Eu vou fazer, cara. Vou tentar, né? Vamos indo aqui. Uma corrida aqui com super. Ó, olha, olha. Eita, não. Pro outro lado, pro outro lado. Todo mundo erra, né? Incrível. Ai, ai. Quem nunca, né? Tô em primeiro. Eita, tem uma hora de aqui. Vamos tentar fazer de primeira. Eu sei que eu não consigo. Ô, Osiris. Eu queria mostrar... Acho que eu fiquei em silêncio. Ó, isso aqui é difícil e ele corre muito, ó. Tá todo mundo aqui farrapando. Não, não, não. Não, ah não. Ah não, Osiris. Ah, socorro. Ali era ele já, né? O painel todo elegante, cara. Isso, cara. Vai, vai. Agiliza ele, Genivaldo. Vai, mano. Vai, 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 vai. Aê, passou ele. Passou ele, pelo menos, né? Eu passo na frente porque sabe como é que é, né? Eu juro, eu tentei não bater nele. Eu juro. Mas enfim, vamos indo aqui. É lindo esse mapa aqui, galera. Eu já joguei ele, dei uma olhada na corrida já. É muito bem feita. É incrível o desenho que ele fez ali. Ah, não, Osiris. Por que tu derrapou, Osiris? Tava muito rápido, né? Não tá conseguindo. Ah, Osiris, que deselegante. Mas enfim, ó, foi até bom. Porque tem essa rampinha aqui, ó. Aí aqui a gente vai cair em cima dele aqui. Cara, que trabalho deve ter dado pra criar isso aqui, né? Pra desenhar isso aqui, entre aspas. Que desempenho fabuloso. Vamos indo aqui, não tem só isso não, hein? Lá embaixo tem outra coisa, vocês vão ver. Que elegância, a parte do controle, né, seria, ó. Vamos indo aqui, vamos indo, vamos indo. Opa, beleza, olha. Opa aqui. Ali, ó, galera, ó. Ó que show, cara, que espetáculo, né? Que desempenho incrível. Muito linda essa corrida, cara, muito elegante. Ó, caí aqui, Osiris. Eu tô em primeiro, né? Aqui seria a parte do controle, ó. É show, cara. Show de bola essa corrida aqui. A galera tá fazendo muita corrida com desenhos assim, sabe? Modificadas, né? Digamos assim. Ai, ai, ai. Ai. Eita, eita. Ó, agora a gente voltou aqui pro início e ali tá ele. É muito show, cara. Que coisa magnífica. Opa, opa, opa aqui. Eita. Habilidade, né? Só que não. Ô, Osiris, se tu fizer a volta, ajuda. Eu perdi... Ih, não vai dar pra subir aqui não, hein? Ah, dá sim. Ainda bem que ele colocou esse aqui. Ah, não. De novo pro lado errado, Priscila. Ó, foi. Foi. A galera tá querendo tomar minha posição, cara. E a galera tá soltando fogos aqui porque Priscila tá em primeiro. É estranho. Eu passei, né? O importante é passar, né? A gente tem que ver sempre o lado positivo das coisas. Ou tentar, pelo menos. O segundo lugar tá ali, cara. Ali, aquele all-ride que tem ali, o carro derrapa um pouquinho. Aí tu tem que tentar umas duas, três vezes, cara. Pra conseguir. Olha, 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 olha. Duas vezes é o suficiente, ai. Ai, ainda bem que eu consegui controlar o carro. Né? Olha. Vamos cair aqui então, mais uma vez. Que coisa magnífica, cara. Eu nunca tive um Game Boy, mas quem sabe um dia eu terei, né? Eu sou louca pra ter esse videogame antigo. Lembra muito minha infância. Eu já joguei quando era mais nova, bem mais nova. Só que eu nunca tive. Quem teve, teve, né? Foi uma pessoa feliz. É, cara, fazer o quê? Tive Super Nintendo, Sega Saturn, eu tive também. Deixa eu ver outro videogame antigo que eu tive. Eu joguei muito também naquelas máquinas. Eu não sei como é que chama aí na região de vocês. Aqui chama... Ô, carro, por favor, hein? Ah, dá sim. Fliperama. Eu não sei como é que chama aí. Eu joguei muito naquilo. Meu pai tem daquele, né? Aí, sabe como é que é, né? O vício era sem limites. Street Fighter, coitada. É capaz de quebrar o dedo. Vamos indo, cara. Videogame sempre esteve na minha vida desde muito cedo. Geralmente... Eu não sei se é uma regra pra todo mundo, obviamente que não, né? Mas muita gente que joga, assim, videogame até depois dos 20, vamos chamar assim, tá? Só um exemplo. Jogou muito esses videogames... Começou a jogar, na verdade, videogame desde a infância, né? Desde muito novo. Então, sei lá, cara, é da hora, sabe? Na minha época, quando eu comecei a jogar, quase que eu bati no cara ali. Eu nunca imaginei... Ah, ser assim, ruim desse jeito, eu nunca imaginei. Olha, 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 olha... E segunda, hein? Segunda vez foi, cara. Então, eu nunca imaginei que, sei lá, GTA, por exemplo, ia chegar nessa, né, elegância toda. Tem esses negócios muito loucos aqui. Nunca. Porque naquela época não tinha, né? Essas coisas, né? Olha, a Rockstar tá gostando muito de mim, cara. Ela tá me dando muito RP. Tô muito feliz, Rockstar. Obrigada. Aqui tem que diminuir um pouquinho, porque vai saltar aqui. Ó, que elegância. E é uma época...
que os videogames começou a se tornar muito, muito popular, né? É muito da hora, cara. Muito, muita nostalgia. Não, carro. Obrigado. Muita nostalgia. Mas é incrível, cara. Que desempenho fabuloso. E a galera trazendo isso aqui agora pro GTA V tá show, né? Tem um mapa também do Mario Kart que eu acho que vocês vão ver ou já viram aí no canal. Aqui pro Xbox One também. Deve ter pra outras plataformas. Certeza que a galera criou também. E é incrível, cara. É da hora. Por favor, carro. Ah, não. Vai cair fora não, né? Ah, vai cair. Vai cair certinho, cara. Aí. Eu tô em primeiro lugar, tipo, disparado. Eu tô muito feliz, né? Eu tô... Tá indo bem, cara. Eu acho que tá indo bem aqui a situação. Com licença. Com licença. Obrigada. Ó. Cheguei! Primeiro lugar. Mas enfim, galera. É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Infelizmente, não dá pra mostrar com todos os detalhes, né? Se fosse no PC... Se fosse no PC, eu conseguiria até... Eu ia tentar até gravar no Rockstar Editor, porque fica mais fácil, né? Já no PC edito mesmo e tal. Como eu tô gravando aqui no Xbox, complica mais um pouco pra fazer isso. Mas eu ia tentar mostrar pra vocês ali pelo Rockstar Editor, né? Algumas imagens assim, pra aproximar, distanciar, voando. E com a câmera, né? Ficava melhor pra ver, mas eu acho que deu pra ver um pouquinho aí. Desempenho fantástico de Priscila, que conseguiu, né? Só dessa vez. Eu acho que a galera pegou o carro errado, por isso que eu não consegui. Que eles não conseguiram, né? É isso, galera. Deixa aquela avaliação, deixa aquele like, se inscreve aí no canal e a gente se encontra então no próximo vídeo. Tchau! Até o próximo vídeo.